sol, sombra e uma boa água de coco. Olha aqui, esperando por a gente. Olha, eu me encontro aqui em Zumbi. Gente, recebi um convite e jamais eu ia ficar de fora. Me encontro aqui com Carlinho. Carlinho, vem cá. Barraca dos dois irmãos. Gente, deu para notar, Carlinho, como é que você está cuidando bem da gastronomia aqui, não é isso? Tudo bem com você? Tudo bem, Fátima. Uma satisfação nossa, né, em recebê-los aqui, em estar dando essa entrevista para vocês e poder mostrar um pouquinho do que a gente tem para oferecer, né, não só para vocês hoje que estão aqui, mas para quem vai estar vindo aqui nos visitar. E hoje estamos aqui oferecendo aqui para vocês um peixe, né, um filé, na verdade, de atum branco, na chapa, que vem acompanhado com feijão verde, arroz, um pirãozinho que é sensacional, e uma salada e uma farofinha para aquele, né? Porque nordestino tem que ter farinha, né? Então... Com certeza. Carlinho, me convida. Vamos sentar, né? Carlinho não convidou, gente, mas eu já me convidei, né? Que eu não sou besta. Aqui, se encontra bem na mesa aqui o nosso almoço. Não podemos esquecer que Zumbi, essa praia linda, maravilhosa, fica aqui no município da cidade de Rio do Fogo. E nosso amigo Carlinho. Carlinho, há quanto tempo você tem essa barraca aqui, Dois Irmãos? Na verdade, no mercado em si já fazem 14 anos, né? Mas aqui na barraca Dois Irmãos fazem 2 anos já que estamos aqui oferecendo o que temos de melhor para nossos clientes, né? E com uma gastronomia diversificada, que varia de peixe, camarão, lagosta. Então, assim, quem vem aqui vai poder encontrar tudo isso com a qualidade dos nossos produtos, né? Também com a qualidade do nosso atendimento. Diante de tantas belezas, tanto em Rio do Fogo, como também em seu município, a gente encontra aqui a barraca Dois Irmãos, que tem uma beleza que está aí para mostrar para vocês. Mar, sombra e muita gastronomia. E podemos cantar, né, Carlinho? Este mar é meu. Verdade, né? Como vocês verem aí, né? Praia de Zumbi é uma praia ainda, vamos dizer assim, natural, né? Com um coqueiral belíssimo, né? Uma praia que tem uma faixa de areia extensa até chegar ao mar, né? Que, como vemos por aí, muitas praias já não tem mais essa faixa de areia que podemos caminhar. Então, é como você falou, né? Esse mar é nosso, né? Na verdade, né? Então, estamos aqui na Barraca Dois Irmãos, aguardando todos vocês que estão aí agora assistindo esse programa da Fátima Melo, né? E sejam bem-vindos. E lembramos, né, que aqui além do peixe você vai encontrar camarão, vai encontrar lagosta. E para quem gosta de um peixe, né, de uma peixada com camarão, polvo, lagosta, também temos em nosso cardápio onde vocês vão poder estar encontrando essa variedade de pratos, né? E a comidinha sertaneja? Temos também, né, Fátima? Servimos aqui uma carne de sol que é fantástica, que vem acompanhada com feijãozinho verde, que é uma coisa da terra, né, uma coisa nordestina. E sem contar que a nossa macaxeira também vem para agregar a esse paladar nordestino e potiguar que nós temos, né? Só resta uma coisa, convidar vocês. Venham aqui na Barraca Dois Irmãos. Fica aqui na praia de Zumbi, Rio do Fogo. É a parada obrigatória para você. E as redes sociais, Carlinho? Você que quiser também, né, tá encontrando mais rápido a Barraca Dois Irmãos, é só ir lá e acessar nossas redes sociais, né? Tem lá nosso Instagram, @barraca2irmãos, e também a nossa página no Facebook, Barraca Dois Irmãos, tudo junto. E também tem o nosso WhatsApp, né? Que é uma forma mais rápida também de você entrar em contato conosco, que é 9690-1178. E daí é só mandar a mensagem que vamos estar respondendo rapidinho e te mandar a localização exata de onde está localizada a Barraca Dois Irmãos. Faz reservas também? Sim, caso você queira, né? Tem um horário marcado para estar chegando aqui, a gente pode estar já reservando sua mesinha, você nos comunica. E se assim também quiser, né? Dentro do compromisso, nós mandamos o nosso cardápio online via WhatsApp. Você pode estar escolhendo o que deseja e a gente já fazendo uma pré-reserva aqui para que você, chegando aqui, não perca tempo em esperar. Também, né, temos um atendimento de cartão de crédito e débito, né, para que você também não se preocupe em estar passando em caixa eletrônico para fazer saque. Aceitamos os cartões Master, Hiper e Visa. E também, sem contar que temos um serviço de internet Wi-Fi, para que você venha aqui e também já esteja postando sua foto, né, e marcando lá a Barraca Dois Irmãos, para que as redes sociais estejam ativadas no momento. Uma coisa é certa, eu quero relembrar aqui o nosso saudoso Luiz Gonzaga. Olha, isso aqui tá muito bom, isso aqui tá bom demais. Dá licença, tá, gente? Carlinho não falou mais aqui no almoço, mas já que está aqui, vamos aproveitar. Vem comigo, é delícia. É a gastronomia aqui em Rio do Fogo.